Are you listening? Damn. Então, cambada, canal clandestino channel é nóis aí. Final de semana correndo solto. Nós estamos aqui dirigindo, né? Ganhando pão. Olha o tempo no viado inglês. Ele tá fazendo umas poças d'água legal aí na beirada da estrada. De atrás eu tava saindo de uma entrega do supermercado, tava chovendo de jeito ainda. Aí é aquela questão, né? A pessoa às vezes tem que usar o mínimo, minimamente, eu não falo muita coisa, mas minimamente o cérebro, né? Já que te foi dado, né, de graça, um negócio dentro do seu crânio pra você pensar. Tinha um casalzinho na beirada da estrada, assim, né? Uma lagoa na frente. Cara, não é por maldade nem nada, né? Não é que eu vou parar o caminhão, pegar nas costas, erguer, passar a poça de água e descer o caminhão nas costas do lado de lá pra não molhar eles, né? Se você tá vendo que tem uma puta de uma poça d'água na beirada da estrada, bem na frente de onde você tá, onde tá passando carro e caminhão, você tá pedindo pra tomar banho, né? Não é por maldade. Foda que a gente ainda dá aquele remorsozinho, né? Assim, caralho, lá vê o cara, velho. Lá vê o casalzinho. Que foda. Mas foi uma onda daquelas assim, qualquer surfista no mundo queria pegar, cara. O caminhão bateu lá dentro assim, que ela levantou, fez... Foi assim, nossa senhora, lavou até o útero. Vai tomar um banho, mas um banho. E não tinha, eu não tinha possibilidade nenhuma, né? Se eu jogava pro lado de carro, eu pegava, tinha carro aqui do meu lado aqui. Frear, que jeito, carregado? Vou brecar o caminhão pra ver a carga subir em cima da cabina. Igual já aconteceu uma vez comigo aí. Né, carregado de madeira, tipo, aquela fela da puta cortou minha estrada aqui. Não, né? Então, e você que é pedestre, que tá bem em pé aqui na frente de uma lagoa, pera aí, né? Se quiser, eu te dou até o shampoo. Vai tomar banho. Eu não sou daquele tipo de pessoa que tem uma poça de água ali, que eu saio com o carro lá da quarta faixa e vou lá pegar a poça de água lá, né? Eu não faço isso, né? Mas eu com o caminhão carregado, numa estrada apertada, igual essa daqui mais ou menos. E com o carro à minha direita aqui, com a poça de água que pega a minha faixa todinha aqui, e um casalzinho bem na frente dela ali. Aí aquela hora você dá aquele sorrisinho, assim, no, lá vem. Aí depois te vem aquele remorso, né? Assim, no, cara, que foda. Aí depois te vem aquele pensamento, foda-se, né? Pra que você tá parado ali? Tem aí a porra toda aí, a calçada toda pro cara parar, vai ficar em pé ali na frente? Não, né? Então. Eu quando tá chovendo assim, que eu tô andando na rua, eu sempre ando do lado de lá, assim, do lado oposto, né? Da estrada. Se os carros tão indo pra lá, eu sempre caminho do lado de cá, né? No modo que eu tô vendo os carros vindo, né? Vi no site do jornal aqui. Eu não sei se o cara morreu, não sei o que aconteceu, né? Uma coisa interessante é que esse aqui eles explicam na escola, né? Desde pequeno, né? Não só aqui, mas em qualquer canto do mundo, né? Você vai na escola, a mamãe, o papai, o titio, a vovó fala: ó, filho, na hora de você chegar na estrada, olha para um lado, olha pro outro, olha pro lado, olha pro outro. Eu não sei se é porque essa geração que a gente vive agora, as pessoas, né, ficam focalizadas em telefone na mão, né, mesmo quando tá andando na estrada aí. Não sei se vai dar pra vocês verem ali, ó, mas é uma poça igual essa aqui que vai aparecer aqui agora, aqui, ó. Um lago de jeito. Mas sério mesmo, eles sumiram ali, na hora que eu passei, eles sumiram. Falei assim, nossa senhora. Se tivesse uma prancha de surf, dava pra eles surfar. E, né, assim, a gente sempre foi educado que
que quando você chega na estrada, você, né, olha os dois lados, né, antes de enfiar o pé do lado de lá. A polícia tava perseguindo, né, acho que um traficante de droga aí, não sei, porque o cara jogou um monte de saco de heroína aí pela janela e tudo. Não sei se o carro era roubado ou... Aparentemente não era, né, mas... E naquela perseguição ali, o carro da polícia seguindo ele, né, tinha um cara que ele tava na calçada assim, né, no passeio, ele entrou, né. E esse carro que tava sendo perseguido pela polícia, pegou o cara de cheio, velho. Ou seja, ele tava passando na faixa de pedestre, só que do jeito que ele veio assim, porque tinha uma câmera bem em cima assim, né, que pegou o acidente todo, né. Você vê que o cara, ele nem olhou pra estrada, ele já chegou e entrou na faixa de pedestre. Ou seja, mesmo que tivesse alguém vindo mais devagar, alguma coisa, né, ia pegar ele de todo modo, né. Porque o cara, tô passando, tá certo, ele tava certo, passando na faixa de pedestre, mas não importa, né, tipo assim, até você tem amor à sua própria vida, você vai botar o pé na estrada ali, você vai olhar antes de entrar, porque, tá, tem aqueles que param, tem aqueles que tá nem aí e passa, né. Infelizmente, esse rapaz aí pegou um que tava sendo perseguido pela polícia ainda, né. Ou seja, no azar, do azar em cima do azar, com a cerejinha em cima da torta de azar, né. Eu acho que tá em fim de vida no hospital, ou se arrebentou todo, né. Ou seja, pegou, chegou, desceu e entrou. Não olhou. O carro do jeito que veio, saiu levando ele, né. Tomar cuidado. É aquela famosa coisa que a gente tem que dirigir pra gente e pros outros, né, mas... No trânsito é um mínimo de distração, né. E a última vez que eu fui pra Itália, eu tomei uma das várias multas que eu tomo lá pra baixo, né, ali na França. O radar tava marcando 70 e eu passei 71, né? 71. Chegou a multa marcando 71, o limite da estrada de 70. Ou seja, não é que tem aqui 5%, 2%, 3% de tolerância, não. Chegou lá, tá lá a carta lá em casa, lá, 71. Chegou 30 e poucos euros, né, 30 e, acho que 35, 40 euros, uma coisa assim. Por 1 quilômetro a mais. Nesses casos eu sou aquele que fala, né, isso aí pra mim não é pra educar, não, porque tipo assim, é distração, o cara tá dirigindo ali, tô vendo o ponteiro a 72, 70, 71, sei lá, é, não é que eu dirijo olhando aqui, né, você tá olhando lá, mas passou a 71 e levei a multa. A República Francesa dos meus ovos e não sei o que, não sei o que lá. Estava próximo ali à cidade de Lille. Oh, o cara rodou, ó. Nossa senhora, bateu, olha lá, ó. Puta que pariu. Puta merda aí, ó. Deus do céu. Vamos lá.
Carai, galera. A moça tá mal pra caralho lá dentro do carro, hein? Nossa, que merda, hein? Chegou a ambulância agora. Caralho, que merda. É, galera, infelizmente a menina veio a óbito, né? É, não resistiu. Veio helicóptero, veio. Mas infelizmente não resistiu. O pessoal falou que vai virar os carros tudo, né? Fazer eles voltar. Situação, hein, cara? Porra. Uma hora você tá aqui, outra hora você não tá, né? Eu tava falando agorinha, né, a respeito da, né, da chuva, da água na beirada da estrada e tudo. Não sei se vai dar pra vocês verem daí, mas aquele telo, a lona verde lá é quando, né? Infelizmente não tem nada mais pra fazer, né?
complicado, hein? Cheers, mate. Saindo aqui agora. São 6h20. Vamos ver se a gente passa. Okay. Conseguimos sair agora. Misericórdia. Aconteceu às 2, já são 7h da noite. Infelizmente a moça perdeu a vida, né? Foda.